Pessoal, boa tarde, tudo bem com vocês? Depois da perfuração do poço do amigo Raí, nós vamos agora aqui fazer um aprofundamento, né? O pocinho aqui já está com 60 metros de profundidade e o proprietário, o senhor aqui vai levar ele para 90 metros e falta cortar duas fendas ali. Vamos ver se a gente alcança, em nome de Jesus. Então acompanha aí com a gente. Rapaz, isso aí, ó, o perigo de ter algarobas do lado de poço. Vou mostrar até pra vocês aqui, ó, coisa que saiu de dentro, ó. Aí, ó. Aí, pessoal. Algaroba é bom? É, mas distante de poço. Eu tava pensando que era sedimento, que já tava quase na boca do poço, aí, ó. Tô falando com o senhor? Foi bom ter mostrado aqui, porque a gente mostra quais são os perigos de um pé de algaroba ao lado de um poço. Pode botar seu poço a perder, prender uma bomba, né? Então todo cuidado é pouco. A água é boa, viu? Aí, deu um banho. Já vamos chegar aqui em 60 metros. Vamos dar uma soprada aqui, vai ficar bonita a coisa, viu?
Dei um banho.